Olha só, gente, mais uma questão importantíssima da matéria de Seguridade Social. Diz o seguinte, ó: Em caso de eventuais insuficiências financeiras decorrentes do pagamento de benefícios de prestação continuada, a Previdência Social poderá elevar alíquotas das contribuições sociais de empregados e empregadores até o limite do débito apurado, na sua opinião, essa afirmação, ela está certa ou está errada? Bom, nesse momento, eu peço que você dê pause no vídeo, analise com muito cuidado a questão, né? o enunciado, na verdade, da questão, depois você marca a alternativa que você acredita que está certa e depois você retorna aqui no vídeo para conferir se realmente você acertou. Bom, meus amigos e minhas amigas, voltando aqui. E se você marcou a nossa letra B de bola, parabéns, você acertou.